Tipo, eu tô jogando com esse timezinho aqui, mano, montadinho só nos packs básicos do jogo. Só pra gente farmar, mano, um dinheirinho. Pra gente farmar. E agora, na verdade, eu já tô juntando uma grana. Eu já tô com 20k, mano. Eu vou tentar, mano, vamos ver. Eu vou tentar terminar esses 40 jogos. Não vai ser incrível, não. Mas, mano, se eu fizer, se eu jogar certinho, tá ligado? Se eu jogar direitinho, a gente vai ter coins guardados, mano. E aí, com os coins, a gente começa a comprar jogadores pontuais, entendeu? E aí, eu vou ganhar os packzinhos do Squad Battles e tal. Então, assim, tipo, é um time, mano, feito na base do improviso, sem gastar tempo, sem gastar dinheiro, mas ao mesmo tempo, tipo, eu vou conseguir farmar uma primeira semaninha aí gostosa, tá ligado? Vai ficar deliquinha, deliquinha demais. Opa, segura, bebê. Ah, que... Eu vou atrás. Olha o gol! Chama. Patov, se tu pegar um time muito fraco, tenta no lendário, porque tu fica suave de pontos. Então, mano, o problema é que ontem eu joguei com um time... Mano, o segundo time mais fraco lá, eu coloquei um lendário e eu apanhei, hein, mano. E hoje, pra você ver... Ah, bom, apesar que o time que eu apanhei era o melhor, né, dos quatro. Nossa, eu quero muito jogar o Pro Clubs, mano. Nossa, mano, assim... Aguado, aguado. Errou! O que que eu fiz, mano? Eu não sei, eu não sei. Eu tentei fazer graça e me lasquei. Manda mensagem. Nem ferrando. Ai, meu Deus, se fosse o Caputo agora eu tinha feito esse gol. Também tem outro fator, né? Se eu meto 5 gols aqui, eu ganho 2 mil coins, mano. Se eu meto uma vitóriazinha magra, aí é menos coins que eu ganho, né? E coins é importante também, né, mano? Também tem essa. Esse é um outro ponto de colocar no lendário também, mano. Porque se eu você tem que colocar na dificuldade que você garanta 5 gols, tá ligado? Me explica o que é Pro Clubs? Mano, Pro Clubs é quando você monta um time só de player, mano. É dois times montados de player. Você controla o seu jogador, você cria o seu boneco, você cria 5 estilos, 5 posições pro seu jogador. Então, uma posição ofensiva, uma posição defensiva, você distribui os pontos dele. Cada partida que você faz, você ganha XP e vai melhorando esse um jogador. E você meio que faz uma carreira online no FIFA, mano. É muito da hora, velho. É muito da hora. E o modo volta é o FIFA Street, né? É o jogo de rua. Tem 2x2, 3x3, 4x4, 5x5, com e sem goleiro, quadrinha na rua. Nossa, eu fiquei aguado pra jogar o Pro Clubs, mano. Vocês não estão ligados, velho. Tomei, hein? Não podia. Curte o modo carreira, mano, curto sim. Ontem a gente começou a carreira do jogador. Eu só achei que a gente já tá, mano, a gente tá urando lá na historinha. Foi bem legal. Mas, mano, eu quero mais do que o modo carreira. Eu quero muito jogar o Pro Clubs. Nossa, muito legal o Pro Clubs, é louco. Vou te avisar. Faz. Tá lá, velho, chama. Ah, mano, foi, nossa, isso foi 4-1 no primeiro tempo. Holy moly. Ah, velho, chama nós. Madison! Hoje vai ser só FIFA, mano? Eu acho que vai, mano. Eu tô com muita vontade de jogar um fifinha. Ao longo da semana a gente começa... Ai, Jimmy G! Tomei, golaço.
Nossa, chama nós, velho. Ele não perdoa! O quê? E na próxima o Patife vai dançar pra você. O Patife indiano vai dançar pra você. Pode ir lá cobrar dele. Não, não vai ter errado fazer o meme com os outros. O Patife indiano? Não, é ele que tá... Não, quer dizer, será que eu que tô copiando ele? Quem será que é mais velho? Quem que é o doppelganger de quem nessa situação, será? É, já valeu pra pensar que eu posso ser o sósia do Patife indiano? Que nesse momento eles estão falando, oh, look, that is a Brazilian Patife. É, então, vocês não pensam isso, né? Então. Ó, oh, ó. Oh. Patife tá jogando no Race, pior que não, mano. É que é desequilibradão, é o maior pro. Pior que não dá pra saber qual time que... Eu acho que, mano, sempre o time mais fácil eu vou colocar no Legendary. Mas também aí, se você coloca o Legendary e pede pro time mais fácil, mano, ferra sua pontuação, né, mano? Chama nós, velho! 7-2. 5 gols de diferença, eu acho que eu tiro 2k já de moedinha. 8-2. Ah, 8-2, velho. Não sei fazer conta, não. Esse é o Ultimate Team, é o T, mano. Tô jogando Squad Battles no UT. Lembro do dia que dei aula assistindo live do Patife, a diretora entrou na sala, minha resposta foi estourando referências de gamer design. Caraca, chamou, Patrickzão. Esse é o poder do improviso, a gente aprende aqui na live, né, mano? Ah, não vou fazer mais gol não, mano. Quero que acabe o jogo aqui pra eu jogar com o Kuzaru. Preparar as costas, é. Que absurdo. Nossa, que desrespeito, velho. Oh, porra, vai ser o Patifinho Pro Clubs, velho. Chama. Essa aqui tá facinha, essa aqui tá facinha. A escalação é fraca, eu coloquei no nível baixo pra essa escalação aqui. Dosei mal, dosei mal. Cara, tá facilitando muito, hein, mano. Bater 90 minutos, eu vou tentar fazer o gol, hein. Ai, não deu. Moleque, vai dar um dinheirinho. Vou pra 22k agora com esse jogo, eu acho. Deixa eu ver. Eu não sei jogar multiplayer, chat. Eu nunca joguei multiplayer assim. Pra não dizer que não, teve aquela live de FIFA ano passado que a gente foi fazendo X1, lembra? Entre nós. Aí eu ia chamando o pessoal pra jogar o amistosinho lá. Tá no Pro ali, né? Hoje vocês acordaram afiado, hein? Nossa, mas não tem respeito nesse chat, velho. Do nada, que é isso?